jogo bem disputado, mas bem disputado mesmo. E nós tivemos dificuldade para jogar. Por quê? Porque o Coritiba veio marcando bastante forte, todos atrás da linha da bola, com três volantes, e nós não conseguimos infiltrar por dentro, nós estávamos com dificuldade de jogar pelo lado de campo. Então o resultado ele foi justo porque as duas equipes apresentaram. Exatamente aquilo que o Roto falou, se eu viesse para jogar aqui eu perdia o jogo. Ele sabe, né? Ele se preparou bem, as equipes que vêm para cá e que querem só jogar, para nós é ótimo. As equipes que vêm para cá e que marcam forte, eu não lembro nenhum jogo da Série B ano passado que foi forte e competitivo que nem esse aqui. Então, veio respeitando a nossa equipe, marcou muito forte, tirou nossos pontos fortes, que era a iniciação da jogada com os dois laterais. Por dentro estava difícil jogar com a Buda e com Conceição. O Regis estava sempre marcado com dois volantes. E os dois na frente tentaram se movimentar, participar do jogo, mas de fato os espaços não aconteceram. O que poderia fazer a diferença era na bola parada. Também o Coritiba veio forte, marcando bastante forte, e por isso que também a gente não conseguiu fazer o gol.